Olá, pessoas bonitas! Eu sou a Elida e na videoaula de hoje nós vamos fazer esse enfeite com passarinhos. Se você já gostou desse enfeite, que por sinal tá lindo e muito delicado, já deixa o seu like e se inscreve no canal para não perder nenhum conteúdo legal que eu posto por aqui. Esse é um enfeite que pode ser usado como porta-maternidade, dá pra gente pendurar e dá pra gente colocar também o nome da criança pendurada aqui na parte de baixo, né? Um nome feito em tricotinho ou algo assim. Sobre o tamanho, a madeirinha que eu usei aqui ficou com 45 centímetros e cada passarinho tem 9 centímetros de altura. Essa madeira, eu usei um galho de árvore mesmo, esses galhos de árvores de poda, que eu encontrei aqui na minha rua, mas dá pra usar também aquela madeirinha pra fazer flâmula que você encontra nos armarinhos. Mas eu achei que ficaria mais natural, por causa dessa tortuosidade aqui, usando um galho de verdade. Aí eu só raspei e não passei mais nada, só raspei, dei uma lixadinha e o efeito ficou assim, super natural. Cada um dos passarinhos eu fiz numa cor e fiz um sobretom nas asinhas e no rabo. Ó, se você observar, não é a mesma cor. Isso foi proposital e eu fiz todos nas cores clarinhas, usei fio amigurumi. Eu vou deixar toda a lista de materiais, como sempre, aqui embaixo na descrição do vídeo, né, de todas as cores que eu usei aqui nos passarinhos. Mas é claro que você pode modificar de acordo com o seu gosto ou de acordo com o pedido da sua cliente. Você pode usar cores mais vivas ou você pode manter esse padrão de corzinhas mais claras, que eu acho que também que fica super delicado, principalmente para usar assim com um artigo de decoração de quartos de bebê. Para aumentar a riqueza de detalhes, eu coloquei pérolas aqui na parte de dentro das florzinhas. E algo que eu preciso ressaltar, para ele parar em pezinho assim, ele precisa estar escoradinho, no caso, né, na parede ou na porta. Aqui eu deixei escoradinho no meu braço e a gente precisa equilibrar bem o peso para ele parar certinho e não tombar nem para frente e nem para trás, tá? Então, você precisa explicar isso pro seu cliente também na hora que for entregar o produto, né? Pro cliente não ficar quebrando a cabeça depois. É uma peça de fácil execução, esses passarinhos aqui, eles são super fáceis de fazer. Tem uma anatomia super linda, as asinhas têm umas curvinhas assim bem legais de executar. Então dá pra fazer rapidinho. E aí você pode substituir, né, os materiais de acordo com o que você tiver disponível por aí. E os enfeites também você pode acrescentar mais, você pode usar a sua criatividade para modificar do jeito que você achar melhor. Como eu sempre digo, esse aqui é um canal de inspirações, então fique à vontade para modificar. E quando for postar suas fotos, me marca lá no Instagram que eu vou amar ver o resultado do seu trabalho. Ah, e aproveita e me segue lá e acompanha principalmente os stories que sempre tem dicas valiosas por lá. E você pode acompanhar também o meu dia a dia e os bastidores das peças que eu trago pra cá. A parte de trás do nosso enfeite ficou assim, com os nossos passarinhos. E cada um dos passarinhos, eles estão costurados aqui, ó, na madeirinha. Porque só com cola não é suficiente. Então eu resolvi costurar e aí a costura ficou até legal, porque ficou parecendo que são os pezinhos dos nossos pássaros. E eles estão, ó, bem firmes aqui no galho. Então, sem mais delongas, preparem as suas agulhas e vamos lá para o passo a passo fazer essa lindeza. Eu fiz cada passarinho de uma cor. O que nós vamos fazer junto é esse roxinho aqui, super fofo. E eu vou deixar todas as cores, né, tanto desse outro rosinha quanto do amarelinho, aqui na descrição do vídeo. É claro que você pode fazer tudo de uma cor só, tá? As asinhas e o rabinho tudo na mesma cor. Mas eu achei que assim ficou bem legal, deu bastante destaque fazendo as asinhas diferentes, né, da cor do corpinho. E quando a gente for costurar as asinhas, né, essa partezinha aqui aberta, eu explico. Pessoas bonitas, animados para fazer o nosso passarinho, então vamos começar. E a cor que eu vou usar aqui é 6802, é como se fosse um lilás bem clarinho, vou usar a agulha 2,5. Nós vamos começar fazendo o corpinho base, tá? E é o mesmo corpinho que a gente vai usar para os três passarinhos. Nós vamos começar com 6 pontos baixos no anel mágico. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos. Vamos puxar e marcar o último ponto. Na próxima carreira, nós vamos fazer 6 aumentos. Então, em cada ponto de base, 2 pontos baixos. Então, aqui o primeiro aumento,
No próximo ponto, o segundo aumento. E assim a gente segue aumentando em todos os pontos. Carreirinha finalizada, fizemos 6 aumentos, fechamos com 12 pontos. Na próxima carreira, nós vamos fazer um ponto baixo e um aumento e repetir por toda a volta. E aí, nós vamos finalizar com 18 pontos baixos. Então, é só repetir um ponto baixo e um aumento. Carreirinha finalizada, fizemos um ponto baixo entre os aumentos e fechamos com 18 pontos baixos. Vamos fazer mais uma carreira de aumentos, dessa vez com 2 pontos baixos e um aumento. E aí, nós vamos repetir por toda a volta. 1, 2 pontos baixos e um aumento. Carreirinha finalizada, 2 pontos baixos entre os aumentos e fechamos com 24 pontos. Agora, nós vamos fazer 3 carreiras de ponto sobre ponto, sem aumento e sem diminuições. Então, são 3 carreiras com 24 pontos baixos, cada uma delas. Carreiras finalizadas, fizemos 3 carreirinhas de ponto sobre ponto com os nossos 24 pontos baixos. Vou colocar o marcador aqui no último ponto da última carreira. E agora, nós vamos fazer uma carreira de aumentos. Serão 3 pontos baixos e um aumento e nós vamos repetir por toda a volta. 3 pontos baixos e um aumento. Carreira finalizada com 3 pontos baixos entre os aumentos. Fechamos aqui com 30 pontos baixos. E agora, nós vamos fazer mais uma carreira de aumentos. Agora, serão 4 pontos baixos e um aumento. Então, eu fiz aqui 2, 3, 4 pontos baixos e um aumento. E aí, nós vamos repetir por toda a volta. Carreirinha finalizada, fizemos 4 pontos baixos entre os aumentos e fechamos com 36 pontos baixos. Agora, nós vamos fazer 2 carreiras de ponto sobre ponto com os nossos 36 pontos baixos. Então, é só repetir 2 carreiras com 36 pontos baixos cada carreira. Carreirinhas finalizadas, fizemos 2 carreiras de ponto sobre ponto com os nossos 36 pontos baixos. Agora, nós vamos fazer uma carreirinha de aumento, só que aqui a gente vai fazer os aumentos distribuídos de modo diferente na carreira. Nós vamos começar aqui com 14 pontos baixos diretão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 12, 13 e aqui por último, 14. Então, 14 pontos baixos. Agora, nós vamos fazer um ponto baixo e um aumento 3 vezes. Um ponto baixo, o primeiro aumento. Um ponto baixo, o segundo aumento. Um ponto baixo e o terceiro aumento. Então, fizemos um ponto baixo e um aumento 3 vezes. Agora, nós vamos fazer seguidos 15 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e aqui 15 pontos baixos. Agora, aqui nós vamos fazer aquela parte do rabinho para fazer aquela elevação. Então, nós vamos fazer no mesmo ponto de base que a gente fez o 15º ponto, a gente faz um ponto baixíssimo. Ó, então, no mesmo ponto que eu acabei de fazer, né, no ponto 15, eu fiz um ponto baixíssimo. Isso aqui para não ficar buraco. Nós vamos fazer aqui 3 correntinhas. 1, 2, 3 correntes. Vamos voltar com 2 correntinhas. Então, vou pular a primeira, eu fiz 3, vou pular a primeira, vou voltar na segunda e fazer 2 pontos baixos. Então, primeiro ponto baixo e na outra correntinha, o nosso segundo ponto baixo. Então, fiz um ponto baixíssimo, 3 correntes, voltei na corrente com 2 pontos baixos. Agora, para finalizar a carreira, eu vou fazer um ponto baixo no último ponto. Ó, e aí, vai ficar esse negocinho aqui que a gente vai ajustar na próxima
carreira. É essa parte aqui que vai ser responsável para fazer aquela elevaçãozinha aqui do rabinho, né? Pra gente costurar o rabinho depois no nosso passarinho. Próxima carreira, nós vamos fazer 38 pontos baixos seguidos. Então, é só seguir aqui contando 38 pontos baixos. Dei a volta aqui, fiz os 38 pontos baixos e dá quase no final da carreira. E agora, nós vamos trabalhar nessa pecinha que a gente fez na carreira anterior. Então, aqui nós vamos fazer um ponto baixo na alcinha da primeira corrente. Aqui, nessa correntinha onde a gente fez a viradinha do ponto, ó, nessa alcinha aqui, ela tá bem aqui na parte de cima. Nós vamos fazer aqui 3 pontos baixos. 1, 2, 3 pontos baixos. E agora, nós vamos voltar do outro lado com 2 pontos baixos. Então, vamos pegar aqui o primeiro ponto. Primeiro. E aí, no próximo ponto, o segundo ponto baixo. E aqui, para finalizar a carreira, no último ponto, um ponto baixo. Olha só que lindo. E aí, a gente já fica com aquela viradinha do rabo. Então, nós fizemos aqui nessa carreira 38 pontos baixos, chegou aqui, fizemos um ponto baixo, um aumento triplo, e depois 2 pontos baixos e um ponto baixo para poder finalizar a nossa carreira. Agora, na próxima carreira, nas próximas, aliás, nós vamos fazer aqui, ó, 8 carreiras de ponto sobre ponto, com 45 pontos baixos. Então, é só seguir pra gente descer aqui o corpinho do nosso passarinho, 8 carreirinhas de ponto sobre ponto. E aqui, ó, a gente vai contornar essa pecinha aqui normalmente com os pontos, tá? Já tem os pontos aqui, a gente faz normalmente os pontos nessa pecinha. Então, 8 carreiras de ponto sobre ponto. Carreirinhas finalizadas, fizemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carreiras de ponto sobre ponto, ao todo aqui com os nossos 45 pontos baixos, e a nossa pecinha ficou assim. Agora, nós vamos colocar os olhinhos aqui na parte da frente. Os olhinhos, eu coloquei um alfinete aqui para marcar, vão ficar entre as carreiras 7 e 8. Então, a gente conta aqui de cima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Entre as carreiras 7 e 8. E aqui com mais ou menos 5 pontos baixos entre eles. Aí, aqui a gente observa, ó, pros olhinhos, o meio dos olhinhos fica mais ou menos alinhado aqui com o rabinho. E aí, a tática é assim, a gente dobra o nosso passarinho aqui. E aí, a gente conta 2 pontos para cada lado. Aí, a hora que a gente abrir, ó, ele vai ficar com mais ou menos 5 pontos. Ficou um no meio, né, na dobra, e mais 2 para a lateral. Ó, e aí, é importante a gente posicionar assim, o rabinho sempre alinhado aqui com o meio dos olhinhos. Tá vendo aqui? Os olhinhos que eu vou usar é olhinhos com trava. Aí, a gente só organiza para que eles fiquem certinhos, né? Para que dê os 5 pontos baixos entre eles. Eu vou colocar no pontinho aqui do lado para dar os 5 pontos certinho. Ó, agora a gente observa mesmo alinhamento do rabinho no meio e olhinhos fixados. Eles vão ficar assim. Aí, a hora que a gente colocar o enchimento, eles vão dar uma distanciadinha. Agora aqui é só a gente colocar a trava e continuar o nosso passarinho. Olhinhos fixados, coloquei a trava lá na parte de dentro, vou marcar aqui o último ponto e agora vamos continuar. Vamos fazer agora uma carreira de diminuição. Nós vamos começar aqui com 10 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos baixos. Fizemos 10 pontos baixos e eu vou fazer mais alguns pontos aqui. 11, 12, 13, 14 pontos baixos. Vamos fazer 15. Então, fizemos aqui diretão 15 pontos baixos. E agora, nós vamos fazer uma sequência de um ponto baixo e uma diminuição 3 vezes. Então, eu fiz um ponto baixo, a primeira diminuição, um ponto baixo, a segunda diminuição, um ponto baixo e a terceira diminuição.
Então, fizemos aqui uma sequência de 15 pontos baixos e uma sequência de um ponto baixo, uma diminuição três vezes. Agora, é só a gente finalizar a carreira com pontos baixos. Finalizada a carreira aqui, nós fechamos aqui com da última diminuição até chegar no final com 21 pontos e ao todo nós ficamos com 42. Aí agora a gente já pode começar a pensar em colocar enchimento. Eu vou fechar mais algumas carreiras para poder colocar enchimento. Então nós vamos fazer aqui 5 pontos baixos e uma diminuição e agora aqui são carreiras sequenciais de diminuições, tá? A gente começa com 5 pontos baixos e uma diminuição. Então, aqui, 1, 2, 3, 4, 5 pontos baixos e uma diminuição. Opa, agora foi. 5 pontos baixos e uma diminuição, repete por toda a volta. Na próxima vai ser 4, depois 3, depois 2, depois 1. E depois só diminuições e fechar com anel mágico. Então, aqui a gente vai fechando a base do nosso passarinho aqui. Aí, nesse momento, a gente já pode colocar, eu vou só finalizar essa carreira aqui, vou colocar enchimento. Lembrando que é importante a gente colocar enchimento bem lá no fundinho, ó. Naquela partezinha, nessa partezinha aqui da cabeça, pra ele ficar bem bonitinho, tá? Então, eu já vou fazer tudo. Vou colocar o enchimento, vou terminar essa carreira aqui, vou colocar o enchimento e vou fazer todas as outras carreiras de diminuição. Lembrando que aqui a gente começou com 5 pontos baixos entre as diminuições, então, nós vamos fazer carreiras sucessivas de diminuições, com 4, 3, 2, 1 ponto baixo entre as diminuições, tá? Então, eu já vou fazer tudo e volto pra gente poder continuar. Carreirinhas finalizadas, começamos aqui embaixo com 5 pontos baixos entre as diminuições, depois 4, 3, 2, 1 ponto baixo entre as diminuições. Ó, aqui eu fiz 1 ponto baixo entre as diminuições e ao todo aqui nós ficamos com 12 pontos baixos. Eu já vou fechar aqui, né, com o nosso anel mágico falso a partir dessa carreira aqui. Se você quiser fazer mais uma de diminuição, pode também, mas eu não vejo necessidade porque aqui já ficou assim bem pequenininho o nosso espaço. Coloquei enchimento, lembrando que a gente precisa encher bem essa parte de cima, as laterais, aqui, ó, a partezinha do nosso rabinho aqui, pra ficar bem bonitinho, pra ele ficar, né, esse desenho, essa anatomia muito bonitinha. E olha só que legal que fica aquela técnica que a gente fez, fica um rabinho, assim, super fofo. Então, vamos fechar. Pra fechar, bem simples, a gente passa o fio em formato de zigue-zague em todas as alcinhas, só pegando a alcinha da frente. E aí, depois a gente puxa pra fechar. É importante a gente fazer um acabamento bem legalzinho aqui, porque essa parte aqui, ela vai ficar aparecendo, né? Não vai ficar nada aqui, a gente não vai colocar nada aqui em cima. Então, é importante que o acabamento seja bem certinho pra ficar bonito. Base do nosso pássaro finalizada, ó, já fechei aqui com o anel mágico e ficou assim, super fofo, né? Vamos aproveitar e já fazer o biquinho do nosso passarinho. Eu vou usar aqui o solar, o 1317, e nós vamos fazer aqui 5 correntinhas. A gente vai fazer separado e costurar lá na parte da frente da cabeça do nosso passarinho. Então, nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5. 5 pontos aqui na nossa correntinha. 5 correntinhas. Vamos voltar a partir da segunda correntinha. Então, nós vamos pular essa. Vamos começar na próxima. E nós vamos fazer 4 pontos baixos. 1, 2, 3. E aqui, 4 pontos baixos. Agora, nós vamos cortar. Já tá pronto o nosso biquinho. Deixa um pedacinho longo pra gente poder costurar. Vamos dar aquele nozinho aqui. E nós vamos amarrar aqui também as duas pontas. E agora nós vamos costurar, nós vamos dobrar ele assim, ó. E nós vamos costurar o biquinho assim lá no nosso, na nossa basezinha. E aqui nós vamos pegar bem o meio, ó. Eu vou costurar nessa carreira de baixo dos olhos aqui. E nós vamos colocar o biquinho numa posição que ele fique bem posicionadinho no meio dos olhinhos. Ó, e aí é meio no olhômetro mesmo, a gente observa, ó, pra ficar certinho. 2 pontos pra cá, 2 pontos pra cá. E aí a gente
costura dobradinho, ó. A gente passa a agulha nas duas bases e a gente faz uns pontinhos aqui, passando de um lado pro outro e já prendendo as duas partezinhas do bico ao mesmo tempo. Biquinho colocado, né, costurado aqui. E olha só que fofurinha que ficou esse biquinho. Muito fofo, né? Agora a gente vai reservar a base do nosso passarinho e vamos fazer as outras partes. Vamos começar a fazer a asinha do nosso passarinho. E nós vamos começar com o fio macadâmia 31-48. E nós vamos fazer aqui correntinhas. Nós vamos começar com 5 correntes. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vamos voltar a partir da segunda corrente e nós vamos fazer 3 pontos. Então, eu vou pular a primeira e nós vamos fazer aqui. 1, 2, 3 pontos baixos. Na última correntinha, nós vamos fazer 3 pontos. 1, 2, 3. Do outro lado da corrente, nós vamos fazer 2 pontos e um aumento. Então, aqui na primeira correntinha do outro lado, um ponto baixo. Lembrando de conduzir esse fio aqui pra gente já fazer o acabamento. No segundo ponto, o segundo ponto baixo. E no terceiro ponto, nós vamos fazer um aumento. Primeira carreirinha finalizada e nós ficamos com 10 pontos baixos ao todo aqui nessa primeira carreira. Na segunda carreira, nós vamos fazer ponto sobre ponto. Então, nós vamos fazer 10 pontos baixos. Então, é só fazer um ponto em cada ponto de base por toda a volta. Carreirinha finalizada, fizemos 10 pontos baixos. Agora, a gente precisa desvirar aqui a nossa peça. E vou marcar o último ponto. Na próxima carreira, nós vamos fazer aumentos. Nós vamos começar com 3 pontos baixos. E depois fazer 4 aumentos. Então, aqui. 1, 2, 3 pontos baixos. E seguidos, 4 aumentos. O primeiro aumento. No próximo ponto. O segundo aumento. Depois, o terceiro aumento. E por último, o quarto aumento. E aí, nós vamos finalizar a carreira com pontos baixos. 1, 2, 3 pontos baixos. Então, foi 3 pontos baixos, 4 aumentos e para finalizar aqui, 3 pontos baixos novamente. Agora, a próxima carreira é uma carreira de ponto sobre ponto. Então, vamos fazer aqui 14 pontos baixos seguidos. Carreirinha finalizada, fizemos aqui 14 pontos baixos, então foi uma carreira de ponto sobre ponto. Agora, vamos para mais uma carreira de aumentos. São 5 pontos baixos e um aumento. Então, aqui, 2, 3, 4, 5, e agora são 4 aumentos. Eu falei que era 1, né? Mas são 4. Então, aqui, o primeiro aumento. O segundo aumento, o terceiro aumento e aqui o quarto aumento. E agora a gente finaliza com pontos baixos também. 1, 2, 3, 4, 5 pontos baixos. Bom, então, nós fizemos 5 pontos baixos, 4 aumentos e finalizamos com 5 pontos baixos. Então, aqui nós ficamos com 18 pontos. Agora, nós vamos fazer 3 carreirinhas seguidas de ponto sobre ponto com os nossos 18 pontos baixos. Então, é só fazer 3 carreiras de ponto sobre ponto com 18 pontos baixos
cada uma delas. Carreirinhas finalizadas, fizemos aqui 3 carreiras de pontos sobre pontos com os nossos 18 pontos baixos. Agora, nós vamos começar a diminuir. Nós vamos fazer 5 pontos baixos e 4 diminuições. 1, 2, 3, 4, 5 pontos baixos. Agora, seguidas, 4 diminuições. 1, 2, 3, 4 diminuições. E agora a gente finaliza a carreira com pontos baixos. 1, 2, 3, 4. E aqui por último, 5. 5 pontos baixos. Então, fizemos 5 pontos baixos, 4 diminuições e por último, 5 pontos baixos. Agora, mais uma carreira de diminuições. Nós vamos fazer aqui um ponto baixo para começar a carreira. E um ponto baixo e uma diminuição 4 vezes. Então, eu fiz um ponto baixo para começar a carreira. Agora, nós vamos fazer um ponto baixo, primeira diminuição. Um ponto baixo, segunda diminuição. Um ponto baixo, terceira diminuição. Agora, vamos para a última. Um ponto baixo e a quarta diminuição, que é a nossa última diminuição. Aí, agora, sobrou só o ponto que tá a marcação, que é o último ponto da carreira. E aí, a gente faz um ponto baixo nesse último ponto. Então, foi um ponto baixo para começar, aqui, um ponto baixo, uma diminuição 4 vezes, e aqui no final, um ponto baixo sozinho de novo, para finalizar a carreira. E agora, nós vamos fazer mais uma carreirinha, é a última agora de diminuição. Nós vamos fazer um ponto baixo e 4 diminuições e finalizar com ponto baixo de novo. Então, aqui, um ponto baixo, primeira diminuição. Depois, segunda diminuição, e essa aqui é difícil para fazer, porque a peça tá bem pequenininha, mas a gente consegue. Segunda diminuição, agora na próxima. Terceira diminuição. E agora vamos para a última diminuição. Última diminuição. Difícil pra caramba pra fazer essa carreirinha aqui, porque tá muito pequeno, mas a gente consegue. Último ponto, um ponto baixo. Ó, então, aqui, pra fazer a última carreira da asinha, foi um ponto baixo, 4 diminuições e um ponto baixo. Aí, ficou só essa abertura aqui. Agora, a gente fecha com um anel mágico falso. Pode cortar o fio e colocar a agulha pra fazer o anel mágico falso. Agora, então, vamos fechar aqui a nossa asinha com um anel mágico falso. Asinha pronta e olha só a anatomia dessa asa, que coisinha mais fofa. Olha isso. Toda curvadinha, uma fofura. Então, agora, é só a gente fazer mais uma asinha igualzinha a essa daqui. Asinhas prontas. Tá gostando de executar o nosso enfeite? Tá ficando lindo, né? Então, nós vamos parar nessa parte aqui e vamos continuar no próximo vídeo. Beijinhos e até lá!